Olá pessoal, tudo bom? Bom, hoje eu venho falar sobre barulho na porta do novo Ford Ka, ok? Bom, esse Ford Ka aqui, como eu já falei, é um Ford Ka 2018, tá? Sedã. Ele não tem tanto barulho assim nas portas como eu escuto o relato aí do pessoal com Ford Ka 2014, 2015, né? Acho que até 2016. Também teve uma série deles que saíram com a porta com desalinhamento e tal, mas esse aqui não teve isso, tá? Porém, teve uma época, logo depois que eu peguei, que eu limpava o carro, lavava, e eu fui viajar, eu escutei sim um barulho na porta, leve, mas como se fosse alguma coisa rangendo, tá? Mas eu vou mostrar para vocês, no meu caso, o que aconteceu comigo, tá? E outras partes aqui que eu percebi na porta do passageiro, tá? Então vamos lá. Aqui na minha porta o que eu percebi, gente, é a borracha da porta. Essa borracha aqui, ó. Tá vendo? Essa borracha mais externa, não sei se vai dar a ver, porque não dá pra ver porque tá um pouco escuro aqui. Mas essa borracha aqui, tá vendo? Se você limpar o carro e limpar muito ela, deixar ela muito ressecada, ela pega nessa parte aqui do carro. E na trepidação, quando o carro tá andando, ela fica fazendo um barulhinho aqui, tá? Como é que se resolve isso aqui? Você vai pegar uma esponja seca, tá? E vai polvilhar talco normal, tá? Nessa esponja e vai passar bem levinho aqui nas borrachas, bem levinho, tá? Ela vai ficar meio talcada assim, branquinho, bem leve, tá? Isso quando ela encostar aqui nessa porta, ela vai trepidar e não vai fazer esse barulho, beleza? Porque ela não vai ficar tão ressecada, tá? Não passei silicone, tá, gente? Passei talco, ok? Outra coisa que eu reparei na porta do passageiro, esse acabamento aqui de plástico. Aqui, tanto o acabamento do vidro elétrico quanto esse aqui de cima, ó, onde você pega aqui para puxar, ó, ele tem um encaixe aqui, ó. Então se você apertar, ó, entendeu? Então você tem que ver se isso aqui tá um pouco solto, ou você pegar nessa bordinha aqui, ó, espirrar silicone de leve aqui, tá? E depois você seca o excesso, não precisa encharcar não, só um pouquinho. Aqui também, ó, nessa parte aqui, ó, essa emenda aqui, tá? Você pode passar. É o que eu percebi aqui comigo, foi a experiência que eu tive, tá? Não sei se é com vocês outra coisa. Eu já percebi nesse carro aqui também, quando alguém anda no carona, o cinto de segurança ali, ele fica dobrado, tá? Ele não fica assim como ele tá aqui, ó. Ele fica como se fosse tortinho assim, ó. Aqui assim, e fica preso aqui, ó. E aí ele fica fazendo isso, ó. Ele fica balançando aqui e fica batendo aqui, ó, no plástico. E você acha que é alguma coisa lá por dentro batendo, é só você puxar ele, arrumar ele e deixar ele lisinho aqui, ó. Não deixar ele assim, virado, tá? Que ele tem uma forma que ele volta aqui, que ele prende e fica batendo. Foi o que eu percebi, beleza, gente? Bom, espero ter ajudado aí. Se gostou, deixa aquele like, se inscreve aqui no canal, que vão ter mais vídeos também, tá? Eu vou fazer um vídeo sobre o pedal desse carro aqui, sobre o barulho que apareceu no pedal com 55 mil quilômetros mais ou menos. E vou mostrar como que eu resolvi que isso aqui é uma dica boa, tá? Porque eu já vi vídeos aí, o pessoal falando e não consegue pegar realmente o problema que dá. E demorou um pouco, mas eu consegui, tá? Eu já vou postar esse vídeo para vocês também do pedal. Valeu, aquele abraço, gente.